Vamos vender aqui o inventário inteiro e ver quanto é que isto fica no final das vendas. Bem, tínhamos 8, 7, 9. Bom, tínhamos 8 milhões 790 e tal, acho eu. Ficamos com mais 100 cópias. Aí está. Já não sabia o que era sentir isto. Uma aura da espada e ter a apreciação genuína do que é uma aura da espada vender. Ter 4, 5, não sei quantos KK relevantes, muito relevantes nesta fase do boneco. Oh, meu Deus. Ah, a velha e famosa cave dos macacos. Bem, eu agora vou basicamente tentar dropar aqui uma bela de uma medalha. Lembro-me que estou a ter flash da altura em que era muito recente o jogo, era uma novidade recente mesmo e a Cave dos Macacos foi um sítio que andei bastante e foi super engraçado. Eu lembro-me de olhar para estas coisas super confuso, de não saber por onde ir e epá, era sempre muito, muito frustrante tentar chegar ao boss. Foi sempre uma coisa muito engraçada no início do jogo, penso eu, na minha opinião foi como aconteceu. Falou que sim, isto é muito bom no futuro, sempre apanhar o que não vai dar jeito. Aqui lembro-me também de consumir imensa merda. Pronto, quem estava aqui no início do jogo sentia muita falta de potes azuis e uma pessoa tinha 200 capas, 300 capas a sofrer com as missões e com o que se apanhava do chão, barra de geral. Então era, ok, medal. Pá, não dá. Eu sou um fanato do quanto este jogo já me proporcionou, portanto. Que as reações são genuínas e é puro prazer jogar isto, sem dúvida alguma. Pronto, estava a dizer que o Yank, qualquer pessoa no início fazia, no início de servidor hoje, da Nubis, sei lá, na altura do Tay, eu lembro-me de começar e ainda não era assim tão experiente. E lembro-me perfeitamente que o Yank que nós fazíamos nessa altura era vinda do chão, missões e tentar vender coisa na geral. Ou seja, nós para ter 100 capas às vezes era uma hora ou duas e claro, andávamos sempre à toa a falar com pessoas, não sei, não nos vem o que fazer. Então acho que era muito, muito importante termos potes azuis. Elas eram tão caras no Surarmas, vocês estavam sempre a gastá-las. Vir para aqui com Surarmas na altura, super mal equipado, sem saber o que fazer nas kills, etc. Não sei, nem dava dano, era morrer. Era tipo grupos de 3 e as potes azuis berravam e iam até ao fim em minutos. Era intenso. Estes aqui atacam muito. Aqui estes atiradores. Em todo caso, já temos aqui uma medal. Aí está a última medalha que conseguimos dropar aqui. Já não lembrava que eles davam stun. Isto aqui é realmente complicado para quem está a começar num servidor mesmo do zero que está aberto há meros dias. Está feito, 5 medalhas, perfeito. Ainda quase veio para nível 24. Será que vamos conseguir matar 20 arqueiros em 25 minutos? Já foi tempo em que não dava. Oh, isto é grande esse plot para fazer aqui os arqueiros. Está feito. Amanhã temos aqui a miniatura do cavalo. Nem sei preços, o problema é esse. Eu devo falar aí com o Acho que Husky, preços já tem mais assim, que. que é. Ah, pá, isso nem que saques o vidro só para Sim, fazeres mais mais um. curto. É herbívoro é que dá ataque speed. Ok, então deixa-me pôr aqui no bloco de notas o que é que não é para abrir, o que é que é. Deixa eu ver, pera. Um guia, isto é para cozinhar. Ih, deste força da gambiação. Carpeta. Não havia um peixe que dava menos XP que o Yabi ou não? Mandarim, salmão, tenche, lúcio e truta. Tudo para abrir. Yabi, Só que eu tenho que ir aos redes. Ou então peço ele para ir ao bazar.
Achas que vais aos redes? Estão de voz ao certo por aqui. Ganda vendedor ambulante, assim. A cena é que o gajo estava no, nos restos, né? Não saía de lá. Vai que. Vai com o peixe para os redes. Para lá, a carrinha começa a apitar. Eu só vou abrir amanhã, ainda não sei uma medalha do herói. Pois, e ainda vou bazar daqui um bocado. Depois dura um dia, né? Capa da bravura. As capas é que vão ser fixe. Capa da bravura, alma mais. Golpe perfurante, golpe crítico, perga. Puxa. Em geral, tudo dá jeito. Sinceramente, cá puto. Acho que afinal vai Faz. ficar às duas. Está, grande talunha. Pepe. Oi, como é que entraste aí, Pepe? O que é que aconteceu? Eu estava aí, só que estava muito, rapaz. Ai, Oh, acho fantasma, bebê. E então? já está tudo nas pescas. Aí, eu estou Ei, todo não. maluco na pesca agora. Já vou entrar. Eu cheguei boa. Ah, não, já subi. Tchau. Boa, Paula. Good luck. Desculpa, mas os pontos da tua cana foram reduzidos. Tá bem, não quero ficar Esquece os contigo. pescadores deste cérebro. Só saem ovos de macaco, não é? Adicionar. Ei, que merda acabei de fazer. Rapaz, aí este vai ser o pior jogo. Precisa de 3 pontos. Quero ver o cavalo, caralho. Medalha do herói, foda-se. Olha! Oh, mas assim não posso abrir mais. Abre, caralho, vais ter bué da caixas, mano. Se me sair outra medalha, és culpado. Six, 47. já que aí estás, Olha, olha. onde é que estás? Saiu o meu exorcismo e o cavalo, lindo. Top! Já está, não abre mais nada, foda-se. Bota a pescar. Six, carrega no Z. Bem, entretanto, consegui vender aqui algumas coisas que saíram aqui no cofre, e também algumas auras e lâminas de farm no dropper que está aqui ao lado e também com o Toluna, principalmente com o Toluna, e deu para caixas de cria. Eu penso que seja muito produtivo tentar sacar aqui um selozinho, uma vez que duram 3 meses e vão-nos dar vida e ataque, isso é bestial. Nós temos aqui a possibilidade de ter isso 3 meses. Vamos lá, pessoal. Temos 3, passagem, vou limpar e agora venceu. Não vem, é aqui uma bênção. Ai, Jesus. Olá a todos, daqui Talúnia para um vídeo do Metin 2, novamente e obviamente no servidor Emerald, na nossa saga a começar do zero, mas mesmo do zero. E estamos aqui para o segundo vídeo. Espero que tenham gostado aqui da pequenina mixtape. Foi para introduzir aqui algumas coisas da minha evolução ao longo destes dias. Eram coisas que não davam para gravar em Let's Play, fui gravando aos poucos, de pequenos acontecimentos até interessantes para colocar. E também aqui o evento da pesca, que foi muito útil para mim, a longo prazo e a curto prazo vai ser sensacional e já vou explicar porquê. E neste vídeo também, além desta mixtape, o roteiro vai ser, vou explicar muito resumidamente as minhas certezas já sobre o que é que está aqui de interessante e fazer um breve resumo do que é que já aconteceu, de todas as novidades aqui dos meus chars. Temos aqui o Zayden, Talunia, o guarda-garfo. O Talunia está a 36, já lá vamos. O Zayden vai ser um dropper nível 15, malta, para eu fazer livros, porque a cidade 1 às vezes está mais vazia cá 2 e acho que é uma estratégia muito interessante. Portanto, eu estive a ponderar e pensei, realmente eu acho que um char nível 15, quando a cidade 2 estiver um bocado minada, vai ser muito interessante. E eu queria que o Zedam, além de serem matins bem mais rápidas de fazer, posso fazer nível 5, 10, 15, 20, bem equipadinho, já tinha alguns itens porreirozinhos para estar aqui a puxar bem. Uso aqui a arma nível 10, a lâmina para dar um bom dano, full força. Estive aqui em loja, consegui 15 kk. Porreiro, vendi aqui alguns peixezinhos aqui do evento da pesca, é sensacional poder vender aqui os peixes. O objetivo destes cofres será, obviamente, vocês conseguirem alavancar ali um boost com a medalha do herói que dura um dia. Quando sai a medalha do herói, se calhar o ideal é não continuar a abrir. Eu continuei a abrir para abrir o cavalo negro, para sacar o cavalo negro,
E isso é muito, muito importante porque vocês têm 60% de velocidade de movimento, ou seja, vocês estão como querem. Eu estava a andar lento para caraças e agora consigo obter mais farm, chegar aos locais muito mais rápido e isso para mim é super produtivo. Estou aqui com alguns problemas, aqui com uns binds, não sei o que é que está a passar. Bem, isto aqui é um lag do caraças aqui no mercado. Eu vim só aqui mostrar o que é que eu tenho aqui no meu char. Malta, eu estou a planear então usar full força, full aura, com... sem ser aqui a desgraça de Durendal, parecia a Zerúvel. Temos aqui a missão, onde é que ela está? Ela está... Querem ver que eu já pedi a arma de nível 10? Não, pois não. Eu acho que não. Pronto, quero pedir duas mãos, que dá mais dano. Vamos, de escudo de batalha mais 8, elmo mais 6, de brincos de cobre mais 5, brutal, para dar aqui aquela força 6. Isto aqui é só para dar o ABS, mas eu tinha aqui guardada uma prata mais 7. É verdade, tive bastante sorte. Aquelas da missãozinha de Enjung, ou da Mijung, não sei qual é que dá, sei que uma dá o colar de ouro e uma dá a pulseira de prata. Consegui, felizmente, pôr lá mais 7, 500 de vida é muito importante neste momento, sem dúvida alguma. E temos também rapidez de ataque, que também neste momento é sempre crucial, qualquer coisa, o mínimo que seja, é muito importante. Sapatos para ter a base de movimento, quero colocá-los a mais 7, pelo menos, porque andar rápido para já é muito importante. E vou tentar colocar uma ferro mais 6. Vou tentar, obviamente, com o farm... sacar um 500 HP, um K de HP para ele ter aqui um HP extra e acho que vai ser este mais ou menos o nosso Zedanzinho. Guardamos aqui os nossos refines para não estar a ocupar muito espaço no armazém e já lá vamos. Também estou a fazer loja com ele e tenho que passar o Yangzinho aqui para o principal. Consegui vender aqui alguns livros, pá, porreiro, não estava à espera de ter tanto Yang, muito fixe. Tanto Yang, salvo seja, para mim é muito Yang, peço desculpa, mas na humildade. temos aqui o guarda-garfo, por acaso, tenho que fazer aqui umas pequenas coisas, uma vez que o meu armazém está um caos. Bom, falando então só, antes de partir para o vídeo, eu tenho aqui a dizer-vos que o nosso servidor já está com os objetivos concluídos. Eu, pelo que percebi, temos um destes extras aqui. Eu não sei onde é que se vê o extra ainda. Sobre isto aqui, eu depois lá falo mais à frente, até porque... Enfim, acho chato, a gente percebeu também, a maioria das pessoas foi ver isso ao site e acho que até é fácil de perceber. Ok, uma coisa chata é, uma vez que vocês não têm duas contas, vocês vão ver muita dificuldade às vezes em... Ah, apetece-me ir ao choro ao lado para guardar aqui uns itemzinhos que estão no armazém, barra farm que fiz. E pronto, não tem Yang porque não tem outra conta para dar esse Yang. Precisam de um amigo ou de alguém que tenha a boa vontade, como aconteceu ontem. Ontem tive uma experiência bastante engraçada que decidi contar agora aqui em vídeo, que é... Ontem estava aqui na pesca... Pronto, estava aqui um rapaz a pedir nível 1 a 500 Yangs para abrir o armazém. O rapaz deveria querer, enfim, organizar aqui o seu inventário porque estava cheio de cofres da pesca lá do evento. E eu dei-lhe 500 Yangs, estava toda a gente a ignorá-lo. Ele veio ao pé de mim e deu-me 2 KK a seguir como forma de agradecimento. Isto aqui são atitudes bastante engraçadas que se vai vendo e eu fiquei bastante lisonjeado, até porque me fazia bastante falta e estava sem Yang. Tinha acabado de tentar melhorar aqui o escudo de batalha para mais 8, ébamos para mais 6, entre uma porradona de coisas que tentei pôr e dá-me imenso jeito na altura. Que acho que é muito bom as pessoas mostrarem gratidão. Gratidão é uma das maiores virtudes. E ingratidão, sinceramente, é uma das piores coisas que o ser humano pode ter. Adiante, temos aqui... esta é a guarda-garve. Basicamente vai pôr aqui os cofres. Eu quero colocar aqui os de 3 aberturas e também de 2 aberturas. Vou tentar fazer isto aqui muito rápido e já volto aqui. Bom, já está. Temos aqui então os 6 cofres de G, que é o grande. Tem 3 aberturas. Uma carrada de 2. E também outra carrada... Bah, e um pouquinho de um. Eu os de um, em princípio, devo abrir aqui no dropper para tentar sacar um cavalinho negro. Ainda não sei, eu quero ter 2 cavalos negros e... Lá está, vou ter que tentar também sacar a madeira do herói de vez em quando, portanto... não foi isto que eu consegui sacar. Eu ainda abri uma boa porradinha de cofres aqui. Tanto de 3 como 2 como de 1. Foi aleatório. Eu abri bastantes cofres, consegui sacar então aqui, basicamente, isto aqui. Ou seja, um prêmio do exorcismo. Estes dois aqui que vão acumulando... eu não sei se alguma coisa daqui sai, até porque eu acabei por comprar caixas de cria bastante baratas e o que sobrou na altura também comprei no IS, 2. Isto aqui vai ser para buffer, estou a guardar. Isto é para melhorar, porque eu quero ter um para mim, para o Talunia e um para buffer. Pretendo falar um de pérolas ou então um de safira, ainda estou para aqui a decidir. Dropei isto aqui, que eu imaginei que fossem 12. Obviamente, uma pessoa a ver o 2 fica logo naquela de ser 12, não era? Ainda assim, por que não guardar? Também não estorva. Isto é tudo para usar aqui na buffer. Consegui pôr a minha cana de pesca quase a nível 4, o que é excelente.
Uma vez que este evento há duas vezes por semana, vai ser só farmar. Isto aqui vai-me dar IS, porque sai adicionares, sai rodares, sai quinto extra, sai exorcismo e coisas que a longo prazo vão dar jeito. Qualquer pessoa quer usar isto aqui de vez em quando, para dar aqui uma velocidadezinha na meta e no boss, o que seja. E pronto, temos aqui uns liparzinhos, isto aqui sempre vai dar jeito um dia, portanto é sempre guardar. Temos aqui algumas medalhas também para fazer o nosso cavalinho. E aqui os drops que vinham, um bocado de colateral da pesca. Isto aqui eu vou usar porque eu gosto que saia rabo mais aqui na caixa de prata e eu gosto de ter refineszinhos. Os cofres de ouro são bastante engraçados porque sai perga. Espinhas porque nunca sabe se precisa. E as ostras malta. Vocês guardem as ostras porque armaduras nível 26, 34, 42 pede muita ostra. Elmos também pede ostra. Ébanos pede ostra. Penta pede ostra. Por aqui na guarda-garfo está tudo, agora vou passar ao Talúnia e contar-vos as novidades. Antes disto aqui dá para alterar, eu vou só tentar dizer-vos que aqui no E vocês podem ver os eventos, está o boss do mundo sempre ativo. Este é o tal boss que faz então as missões do servidor do grupo. Supostamente aparece aqui no chat quando é que vai ser reiniciado, acho que vai ser dia 15. Aqui no Poder das Flores vocês podem também ter algumas trocas. Eu não tinha aqui nada, mas isso depois eu explico no outro vídeo, também não é interessante agora. E o evento de verão, pelos vistos isto aqui não sei se é permanente ou se é uma coisa que está a acontecer agora. Ou seja, todos os dias há um evento qualquer, já sabem como é que funciona. Isto aqui das bolas de gelado também tem boas recompensas. Portanto, vocês estão sempre com maneiras de fazer IS, ou então se não querem IS, vendam e tenham Yang. Já agora, quem está a jogar, diga-me se não sente que é um absurdo estar com luva de site. Eu vi aí pessoal com luva de site e é uma carrada de itens de Yang. Como é que se faz para aquilo ser apanhado? Enfim, está demais. Bom, aqui o Talúnia, malta. Eu tenho os itens todos lá no Zayden, não é? Isto está um bocado de tralha, não sei o que é que está a passar aqui. Deixem lá ver isto. Ok, está melhor. Pronto, eu tenho aqui os dardos, não vou mandar fora porque é uma missão. Isto aqui dá-me jeito, vou guardar, depois no armazém. Lascas, não vou também mandar fora. E isto aqui, como sabem, eu quero pôr um destes mais 9 e também nos leva-nos mais 9. Já agora vamos lá tentar isto só antes de continuar o vídeo. Ok, então mais 4 e mais tarde eu upo. Temos aqui a medalha do herói que tenho que aproveitá-la enquanto ela está aqui, antes que ela acabe. Eu decidi colocar aqui os livros do líder a gastar porque sai imenso nos cofres e só vai estragar, só vai estar a ocupar espaço. E uma vez que neste evento das flores vocês conseguem ter o mais, que dá 100% de experiência, é muito melhor, então se quiserem gastar é bastante viável. Pronto, nós temos aqui com a batalha mais 8, que foi o que vocês viram no Zayden, com a prata mais 7, 500 de vida, perfeito, ou seja, nestes aqui já estamos mais ou menos, agora é pôr o escudo de batalha mais 9, malta. Eu prefiro o batalha porque não perde tanta velocidade. Para mim é chato estar, seja ao par, ou seja, isto aqui tira muita velocidade ao par, o que é chato, certo? E vocês não podem tirar o escudo só para ir buscar o móvel e voltar a pôr, isso aí é só nas metas. O escárnio permanece mais 5, tentei alguns para mais 7, não tive sucesso. Estamos com a arma nível 30. Botas, ainda estou a tentar conseguir melhorar esta parte, é o que está aqui. Flechas, por causa das flechas dos mobs, tanto destes aqui, os soldados trovão mal, como os arqueiros selvagens, que dão bastante dano. E então também decidi usar aqui este colar de ouro, porque se não tenho mais nada, porque não ter flechas, uma vez estou na cidade hoje a farmar. Estou com Ebers mais 5, infelizmente, e esta é a melhor novidade que aqui está. E graças ao meu grande amigo, ao meu velho amigo, Lionbite, um membro da guild já na altura do Europe e também do Global Europeu. Quem viu os vídeos sabe quem é que é. Portanto, há que agradecer aqui ao grande Lion, porque ele safou-me aqui uma desgraça que dropou com 10 capas de vida. E o melhor disto tudo é que eu consegui pôr isto mais 6. Portanto, Lion, és o maior. Isto em breve vai para mais 9. Se tiver que usar desgraça até 75 mais 9, vai e que se lixe. Portanto, eu agora queria procurar aqui uma metinzinha. Se fosse possível, se não for possível, é o que é. Como podem ver, isto está sempre, já foi uma metin feita, isto está sempre. Eu não consigo encontrar metins durante o dia, impossível encontrar metins, estou-vos a garantir. Pretendo melhorar e se quiserem também dar opiniões construtivas, eu fico bastante grato. A arma vocês não têm que se preocupar, creio eu, não é? E temos aqui a opção de melhorar. Isto é muito importante, a defesa agora é crucial. Eu quero pôr o escudo de batalha mais 9. Isto aqui, como tem das capas de vida, não vou estar a tentar ter a ambição demasiado alta, está ótimo. Também é muito importante tentar, no mínimo, colocar aqui uns gemos a mais 7. O resto são coisas que não estão ao meu alcance, é uma questão de encontrar um bom preço de colar e sapatos com vida. Ou então melhor ainda, se eu conseguir dropar, será ainda mais interessante. Eu estou à procura de metins, eu sei que estou sem equipes, estou sem o BR, estou sem nada, estou sem o pronto, escudo, a pulseira, mas as metins são feitas na mesma, não há problema nenhum. É só para eu não estar aqui parado a falar com vocês, enquanto estou a dar aqui as novidades neste vídeo, que é o segundo vídeo. Agora, então, em relação às equipes, vocês já tiveram aqui uma noção, digam se concordem, eu acho que está bastante bem organizada a minha ideia, que será
A prata está bastante boa, isto também está bastante bom. Será pôr o escudo mais 9, tentar pôr isto mais 7, isto mais 7, e ir tentando arranjar uma pechincha ou então a sorte de dropar aqui um belo de um colar e umas botas com vida. Em relação ao resto, com o tempo arranja assim um petzito para ajudar, já tinha montadazinha, que é só se gasta de montada. E há uma coisa muito importante que eu vos quero dizer, apesar de haver eventos, fazer metings está uma coisa absurda de bom, porque as pedras mais 4 têm um valor altíssimo. Além do mais, vocês têm as lâminas, supostamente, isto aqui a todos os dias muda, mas ontem constou-se que estavam 12kk para as lâminas e a novas aulas. Ou seja, vocês não podem brincar com o facto de verem uma pedra metin. A pedra metin vai ser sempre roubada se vocês estiverem a fazer. Pelo menos a mim, acho que quase não faço metins sem serem roubadas. Mas isto é um jogo de guerra e isso tem piada. Eu prefiro que haja assim, este tipo de situações e haver aqui luta e disputa para conseguir farmar, do que propriamente estar um servidor vazio. Isto é que tem piada, isto é que é porreiro. Porque, pá, farmar metins neste momento está muito dinheiro. Vocês, se calhar, num bom dia, em 3, 4 horas, fizerem 3 lâminas e 3 horas, pá, pelo amor de Deus, vocês estão a fazer cerca de 50kk. É muito dinheiro neste momento. E os eventos sim compensam para ter coisas que não há alcance. Este aqui da pesca era crucial, porque vocês tinham realmente que conseguir aquilo por causa da medalha. Este cavalo aqui, pelo amor de Deus, 60 velocidade de movimento é tudo neste momento para conseguirem percorrer o mapa de forma produtiva e encontrar mais métodos, porque elas estão sempre a ser feitas, então quanto mais rápido andarem, melhor. Neste caso eu vou usar aqui este cavalo para procurar, e depois uso o Berry. Ainda bem que me trouxe as equipes, porque como podem ver, não estou a encontrar uma única método aqui. Está complicado. Caixador é porreiro, já sabem. Esqueci-me, a lâmina está M1. Porque, malta, sinceramente, acho que não é justificável, uma vez que não tenho equipes. E é muito mais importante gastar 12kk em o que seja de equipes fortes, que me vão permitir estar forte e evoluir, do que ler uma lâmina que me vai pôr um bocadinho mais de ataque. Concordam comigo? Tenho certeza que sim, quem for coerente e perceber do jogo sabe que isto aqui é só estúpido ler uma lâmina, a não ser, lá está, que esteja tudo equipado e esteja a pôr bastante dinheiro no site e esteja a dar um tryhard e a querer realmente evoluir imenso. É óbvio que vou querer ler lâminas todos os dias, o que não é o caso. O meu caso é, estamos a tentar equipar o char e mais tarde efetuamos aqui então a leitura da lâmina. Vamos eventualmente, se me apetecer ler de vez em quando, ler uma laminazinha, sem qualquer remorso, mas para já é a minha ideia. E esta hora, são 8 da noite, eu acho que é impossível estar a fazer aqui um vídeo de métodos. Hei de fazer aqui um vídeo onde não vou estar a gravar assim diretamente, vou estar a gravar aos pouquinhos enquanto faço métodos. Por exemplo, uma hora na cidade 2 a fazer métodos, quanto dinheiro é que eu fiz, vai haver bastantes conteúdos diversos. Agora, este vídeo, o roteiro, como eu disse, foi fazer aqui uma mixtape pequenina do que eu fiz durante estes dias e mostrar aqui o que é que eu pretendo fazer e o que é que eu fiz até agora. Bom, agora vou terminar o vídeo porque tenho que concluir aqui muita coisa do char. Hoje vou fazer mais uma missão de cavalo. Não, minto, tenho que esperar pela miniatura. Vou tentar limpar estas missões todas. Eu sei que se calhar é perda de tempo, uma vez que o tempo a fazer metings é mais rentável porque o Yang é melhor. Mas o que é que eu acho? Eu quero deixar isto tudo muito clean. Algumas se der para rejeitar, eu vou rejeitar. Elas eram essenciais no início. Eu estou na posição já de ser desumilde e cagar nas missões, porque o tempo perdido aqui não é tão rentável quanto procurar métodos. E as métodos estão muito interessantes, e os eventos também são interessantes, ou seja, missões não as façam, a não ser algumas que até podem dar alguma coisa interessante, com HP, neste caso serem um acessóriozito, é bastante bom vocês ponderarem fazer. Enfim, acho que o vídeo vai ficar por aqui, eu estava ainda na esperança de encontrar uma métoda, no que não foi o caso. Sobre tudo o que este servidor tem, eu sinceramente, com tanta coisa que está a acontecer, e claro, a vida vai acontecendo, a vida pessoal, o tempo que eu estou a ter agora é para conseguir evoluir, aproveitar eventos, gravar e postar, ou seja, não estou a conseguir ter a informação toda, mas eu mal começo a experienciar e a ter o feedback da guild que eu vou criar agora, em breve, se calhar hoje, eu vou começar a dar-vos algumas ideias do que é que as coisas são, para quem tiver indeciso, em relação a como é que as coisas funcionam. Também tem streams de pessoal português que está aqui. Pesquisem por malta portuguesa, apoiem-se criadores, apoiem quem está a jogar, vão jogar com eles. E lá está, também vi um bocado tarde, malta, então estou a tentar fazer o melhor que eu posso. Estava agora a lembrar-me, eu esqueci-me de vos mostrar que a minha armadura negra não entrou para mim. Fiquei um bocado desapontado, até porque elas estão bastante caras. 3kk por faixa. Está complicado, eu não vou tentar fazer isso agora, de certeza, porque não é prioridade.
E por este vídeo é tudo. Espero que vocês tenham gostado. Em breve lanço aqui o terceiro vídeo. Aguardem por novidades. Essa é a única coisa que eu vos peço, porque é a única troca que eu tenho pelo trabalho que estou a fazer agora, que me está a dar imenso prazer, mas também fico bastante contente de ver o feedback. É, comentem alguma coisa construtiva. Se puderem dar uma moralzita também, perfeito. Fico mesmo satisfeito. Deem um gosto também, se não se importarem, se gostarem do vídeo, claro. Porque realmente estou bastante motivado e está a ser das melhores experiências que tive ultimamente de Metin. A minha malta aqui antiga do Metin, do europeu, do global, também está aqui inserida. Está muita gente a voltar. Então as coisas estão realmente a acontecer e eu estou bastante satisfeito com isto. A guild vai ser criada, ainda estou à espera do nome. Poderemos recriar a Plague, poderemos recriar a Immortal Legend, podemos recriar imensas guilds que tivemos alguma história. Ainda vamos pensar um bocado nisso entre todos. E pronto, malta. Espero que realmente tenham gostado. Meu nome é Tolinha, fiquem bem. Grande abraço.